Alunos e alunas da Mediação Tecnológica Rondônia, atenção! Hoje é a nossa aula de revisão da unidade 2. Então, pessoal, hoje é um dia muito importante. Nós teremos agora a revisão e daqui a pouquinho a nossa avaliação de sociologia. Então, agora é um momento de concentração, é um momento de atenção, é um momento que vocês parem tudo que está fazendo aí, sente-se, pega o caderno de vocês, as anotações e vamos então relembrar os conteúdos que nós trabalhamos na unidade 2 para que vocês fiquem preparadinhos, preparadinhas para a nossa avaliação, tá certo? Então vamos aqui para o quadro, vamos ver então quais são os assuntos que nós vamos trabalhar nessa revisão de hoje, galera. Atenção aí, olha só, aula sobre os temas contemporâneos da sociologia, a globalização e integração regional, cultura e sociedade, cultura segundo a antropologia, ideologia e cultura e indústria cultural, desculpem, e nós encerraremos com mudança social e sociologia, tá? Então vamos para a nossa primeira dessas aulas aí, da segunda unidade, em que nós trabalhamos os temas da sociologia contemporânea, né? Nós trabalhamos aí a questão dos tempos de mudança, da revolução informacional, valorização e financiarização do capital, modernidade e pós-modernidade e as sociologias de Bourdieu e Habermas, ok? Bom, aí o que, que nós trabalhamos então, assim, resumidamente aqui falando de cada um desses temas, né? A gente trabalhou as mudanças repentinas, assim, de uma forma mais acelerada que ocorreram no século XX para o século XXI, né? Que foi marcada por um conjunto de transformações que se deram na área econômica, política e também na área ideológica, tá certo? Então, a gente trabalhou esses temas aí, esse tema também dentro dessa aula, assim como a revolução informacional que acompanhou todas essas mudanças. Então, a gente teve aí novas tecnologias, principalmente na área de informática, né? Com o surgimento dos computadores, então das redes, da internet depois. E aí tudo isso deu um novo sentido à própria sociedade, né? Nessa sociedade contemporânea. E essa revolução da informação transformou totalmente a base do capitalismo. A gente então teve um aumento, né, das exigências de trabalho, um aumento da mecanização da produção, né, e um aumento da produção de mercadorias, tá certo? A gente também falou sobre a valorização e a financiarização do capital dentro dessa estrutura toda do capitalismo, a globalização. O capitalismo, então, passou para uma nova fase, né, que a gente chama de capitalismo financeiro. Ou seja, aí entra o papel dos bancos, entra o papel da especulação desse capital, tudo isso deu vazão a essas novas modalidades, né? O pós-modernismo também, que privilegiou mais a diferença, a diversidade, a fragmentação, assim como também a indeterminação, tá bom? Muito bem, então, continuando aqui, a sociologia de Bourdieu e Habermas, que são dois sociólogos importantes para esse momento em que a sociedade começou a viver. O Bourdieu trouxe um olhar sobre a questão das trocas simbólicas e a importância na determinação das práticas sociais, né? O Bourdieu traz esse olhar mais apurado em relação a essas trocas simbólicas que se deu aí nessa sociedade pós-moderna. Já o Habermas, ele traz a ideia de estudar o desenvolvimento das sociedades industriais e também a sua racionalidade, né? Que ele considera que essa racionalidade, ela se transformou em algo hegemônico, ou seja, assim, é algo que determinou essa base das relações atuais. A racionalidade instrumental que tem por característica a relação entre os meios e os fins previamente e friamente, né, estabelecidos. Então, aí estão as ideias do Habermas. E aí a gente passa para outra aula, que é a aula da globalização e integração regional. Nessa aula, a gente trabalhou o conceito de globalização, que é o momento histórico em que o sistema capitalista passa a ser entendido como fenômeno de múltiplas
dimensões, né? A dimensão econômica, social, política e também cultural, tá certo? Bom, e aí o que que traz, então, também dentro dessa perspectiva da globalização? A globalização, ela produz leituras divergentes, tá? Sobre o seu funcionamento atual e as suas possibilidades. Então, não há uma leitura, apenas um tipo de leitura e apenas um viés ideológico sobre a globalização. E também o pensamento único, né? Procura estabelecer, então, a globalização como um processo benéfico na história da humanidade. Então, presta atenção nisso aqui, ó. Quer dizer, a linha do pensamento único é de que só a globalização só traz coisas boas e que ela realmente é um movimento natural e não algo pensado, arquitetado, algo propriamente humano, das relações humanas, né? Muito bem, aí tem a crítica, né? A crítica ao pensamento único, né? E a visão otimista e pessimista em relação à globalização, que pode trazer tantos benefícios sociais como também outras consequências, como a gente discutiu nessa aula aí, né? Bom, do ponto de vista político e jurídico, a gente tem a tendência à formação da integração regional. Então, cada vez que a globalização foi se acentuando nas sociedades, foi também aparecendo a necessidade de integração entre as regiões do mundo, tá? E isso ocasionou, então, a formação dos blocos econômicos. E aí, disso, trouxeram, então, vários blocos econômicos surgiram a partir daí. Também tem as modalidades, né, gente? Temos aqui modalidades de integração regional. Uma é a área e zona de livre comércio, né? Outra é a união aduaneira. Outra modalidade, o mercado comum e a união econômica monetária. Então, tem várias modalidades e tipos dessa integração regional. Portanto, tem que ter bastante cuidado e critério para analisar e julgar todas essas questões aí, né, pessoal? Muito bem. E aí também falamos sobre cultura e sociedade. Nessa aula, gente, nós falamos sobre a cultura enquanto aspectos tangíveis, intangíveis e simbólicos, né? A gente trabalhou aí tanto os aspectos práticos e visíveis dessa cultura, como os processos intangíveis, né? Onde a cultura está presente nas nossas práticas, está presente no pensamento, está presente no sentimento, em várias situações aí que a gente não pode ver, né? Mas sentir. E nos aspectos simbólicos, os símbolos que trazem toda uma carga cultural de uma sociedade. E cada sociedade produz os seus símbolos, né? Nós falamos também sobre os significados da cultura, a partir do olhar do Guattari, né? A gente tem outros teóricos que falam também dos significados, mas a gente escolheu aí o Guattari, que fala da cultura valor, cultura alma coletiva e cultura mercadoria. Então, a cultura valor, que traz os valores de uma humanidade, de uma sociedade, de uma civilização. A cultura enquanto alma coletiva desses valores e comuns, de comunidade. E a cultura enquanto mercadoria, que é a transformação da cultura em algo que se pode comprar e vender, né? Então, a gente tem essas três perspectivas aí. Nós falamos também sobre cultura e diferença. Cultura e as várias maneiras de expressar essa mesma cultura. Cultura e mudança, né, os aspectos que podem trazer a necessidade de mudança e as trocas culturais e culturas híbridas. Nós encerramos essa aula, então, dentro dessa perspectiva aí de que no mundo as culturas estão cada vez mais híbridas, né? Muito bem. Nessa outra aula, nós falamos sobre cultura segundo a antropologia e aí a gente enfatizou nos nomes, né, nos pensamentos dos autores que falam sobre esse assunto. Então, a gente tem aí, desde o Taylor, que foi um dos primeiros, né, a trabalhar o conceito de cultura, até Lévi-Strauss, Margaret Mead, né? Então, esses autores aí, todos eles foram bem falados e trabalhados na nossa aula, em que nós enfatizamos a cerne do pensamento de cada um deles, né? Vocês lembram aí dessa aula, né, pessoal? E aí também nós trabalhamos a cultura e ideologia dentro também da perspectiva dos autores
Augusto Conte e Karl Marx. Né? Nós poderíamos escolher outros, mas aí escolhemos esses dois aí para trazer para vocês. E também nós trouxemos a ideia, né? a leitura sobre a ideologia dentro de três questões aí. Dentro do grupo social, como que dentro de um grupo social a ideologia ela funciona, ela marca processos, né? Também a ideologia no cotidiano, como a gente identifica essas ideologias e como a gente vivencia elas no nosso dia a dia. E também ideologia enquanto mecanismo que pode controlar, né, a dominação e o controle. De que forma, a partir da ideologia, você consegue controlar mentes de milhões e milhões de pessoas, né? Isso aí também é algo que nós falamos durante essa aula. Nós falamos também sobre ideologia e indústria cultural nessa outra aula aqui, sobre, principalmente, né, sobre o papel dos meios de comunicação de massa, tá? Então, a gente trouxe uma crítica, muitas coisas para se observar como os meios de comunicação de massa têm um apelo ideológico muito forte, né? Nós trouxemos também o estudo um pouco, né, sobre a Escola de Frankfurt, Escola de Pensamento, que inaugurou o termo indústria cultural, né? Esse movimento ele surgiu lá em 1924, na Alemanha, e caracterizou-se pela reflexão crítica sobre a sociedade contemporânea e as teorias, ok? Nós também enfatizamos a questão do poder, né, que as ideologias podem transformar na cabeça das pessoas. Tanto que o Adorno e o Horkheim apontaram para a possibilidade de uma tendência. Que tendência era essa? É da homogeneização de pessoas, grupos e classes. E aí construiu-se o ideário, né, o ideal da felicidade, que seria consumir. E isso é algo que a gente vê nos dias de hoje. Então, a felicidade muito atrelada a ter coisas, né, mediante transformando essa mercadoria, né, em algo que pudesse ser comprada e vista como algo que completaria totalmente o ser das pessoas, né? E aí a gente tem aqui mais uma aula que nós falamos sobre mudança e mudança social e sociologia. Bom, essa acho que foi a nossa última aula, né, da unidade 2. Nós falamos através dos olhares, dos diferentes olhares e análises destes autores aí, ó, Augusto Conte, Karl Marx, Durkheim e Weber, né? Cada um deles trouxe a sua contribuição para a análise dessas mudanças sociais. A gente começou então com Conte, Augusto Conte, que fala do progresso, né? Para ele, a mudança que ideal de uma sociedade viria através do progresso da sociedade. Então, a humanidade deveria, né, passar por estágios de mudança que levaria, então, ao verdadeiro progresso, né? Então, ele dividiu aí em três passos que a sociedade deveria passar para se chegar nesse progresso que seria o estágio positivo. Então, aí começaria pelo estágio teológico, passaria pelo metafísico, até chegar ao estado positivo, né? Que para ele é um ideário da ciência, o ideário da crença total na ciência e uma sociedade totalmente voltada para isto, né? Já Karl Marx, ele traz uma outra forma de pensar nessa mudança, né? Muito mais relacionado às práticas do radicalismo, da revolução. E ele fala que essa revolução e essa mudança só pode ser realizada de verdade se tiver a participação da classe social mais pobre e desprezada, que é o proletariado, né? Então, para ele, a libertação dessa opressão de classe só poderia acontecer se o proletariado fosse, digamos assim, um protagonista desse processo de mudança. Então, esse aí é o pensamento do Marx, ok? E aí, depois a gente vem para o Emile Durkheim. O Emile Durkheim já tem um pensamento diferente, né? Ele diz que a sociedade, para essa mudança que ele fala da sociedade, ela se deu através da solidariedade social, que passou por muitas mudanças na Revolução Industrial, na industrialização da Europa,
que ele identificou aí esses dois processos, que foi a solidariedade que era mecânica passou a ser orgânica, mudando o sentido aí das relações, da relação de trabalho, dos valores, tudo aí teria mudado desde essas mudanças sociais que ocorreram na própria industrialização. Então, esse aí é o pensamento que o Durkheim considera como a mudança, né? E sempre ele defende uma ordem social e que, então, essas ordens têm que ser estabelecidas e respeitadas, né? E aí, nós encerramos com o Weber, né, pessoal? O Weber desenvolveu já outra linha de pensamento. Vocês veem que cada um traz a sua contribuição, né? O Weber, ele já pensa que as suas análises, né, dele entram nas ideias de que há um individualismo. Então, assim, o ser não é social, ele é um ser individual, mas que vai participar da sociedade, né? Então, ele centra a análise das ideias e ações e crenças individuais, e essas crenças individuais é que vão proporcionar adiante a mudança social. Então, ele desenvolve a ideia de ética protestante e que essa ética protestante foi fundamental para o surgimento do capitalismo, não só o surgimento, como a sua própria ascensão e sucesso, né? Bom, ele também analisou a mudança social com base nos tipos ideais e nos tipos de dominação, aquela que a gente estudou, dominação carismática, dominação racional legal, né? Dominação tradicional. Então, isso aí também é um aporte do Weber para pensar nessa questão da mudança, né? E ele, pensando também na próprio surgimento da racionalização da vida social e da burocracia, ele diz que a mudança estaria sempre limitada pela ação burocrática. Então, a burocracia iria limitar sempre a mudança. Então, por isso, essa questão da mudança seria mais lenta, né? Algo brusco, assim, ele considera que seria quase impossível. Muito bem, gente. Então, aí chegamos ao final da nossa revisão. Aqui são as nossas referências. E agora é o momento que vocês vão fazer a avaliação, certo? Já conseguimos aí juntos fazer um apanhado geral sobre os temas que nós trabalhamos. Então, vocês conseguiram aí visualizar rapidamente, relembrar algumas coisas. E agora é o momento de concentração total para a nossa avaliação, tá certo? Desejo a vocês sucesso nessa avaliação, que tirem todas boas notas e que tenham sucesso também nas outras provas que virão mais à frente, tá certo? Um abraço a vocês e até mais!